Salve, salve, rapaziada. Estamos começando aqui mais uma gravação do torneio. Não deu para fazer ao vivo, a internet aqui tá muito ruim. Então, creio que vocês devem estar acompanhando em casa agora, gravado o grandioso torneio aqui no Boteco do Mandioca, em Campo Mourão. Sejam todos muito bem-vindos. Agora já na terceira fase do evento. Tá jogando Copel versus Cachorrão. Primeira aqui partida. Cachorrão tá matando as bolas menores. Parece que o Copel já tá na bola 8. A primeira aqui ainda, rapaziada. Primeira, Copel versus Cachorrão. Vamos ver quem vai ficar nas finais. Já ficou... Tem 30 agora jogadores. 15 tá sem... Tem vida ainda. E 15 já não tem mais. Se perder, tá fora. Sejam todos muito bem-vindos. Já senta a mão naquele dedo do like. E vamos que vamos. Oito colando na bolinha ali, abrindo 8. Senta aquele dedo no like, se inscreve no canal. O Pix pra quem quiser doar é contato.sinuquinhaparaná@gmail.com. Que bola! Foi colocando na gavetinha do 8, não na gaveta, né? Mas foi preparando ali onde era a boca do 8. Cachorrão, dois caras inteligentes aí do jogo. Lembrando que aqui é bola 8, regra suja. Castigo duplo. Vamos que vamos, rapaziada, ao vivaço e a cores pra vocês, direto de Campo Mourão, com o 13º torneio de sinuca do Boteco do Mandioca. Vamos que vamos, foi pagando a bola ali, vai descair, e descaiu a bola. Que é isso? 1-0 para o Copel. Na terceira fase do evento, João Vitor está fora do torneio aí. Sidão também, entre outros jogadores. Vamos que vamos, tá sendo gravado. Que vamos, rapaziada. Copel, rapaziada. Copel versus Cachorrão. 15 colado, maior, menor. Que bola, tá matando as bolas menores. O Cachorrão. Eu já volto aí. A 0 para o Copel em cima do Cachorrão. Que telefonema. Vamos que vamos, rapaziada. Jogão, jogão. Aqui em Campo Mourão. Falta do feijão. Cachorro. Não tá pegando a malícia da mesa. Já foi jogando ali, descolando 8. Perigo, 8 já tá no meio da mesa. O Cachorrão tem umas 4 bolas ali, mais ou menos. O Copel tem umas 2. Matando ali já, descolando 2.
pra dar uma repicada aí o cachorrão. Foi jogando defendendo o Copel. Bem enrolada ali do Copel. Tá 1-0 para o Copel. Que isso? O Copel levou azar. Ficando ali no 1. Pregando ele. Só tem um 11 na mesa do Copel. Vamos que vamos, rapaziada, momentos decisos. Só tá com 5. Tem uma grande chance agora. Que bola! Quase matou 8 o Copel. Tem chance de empatar agora a partida. O cachorrão jogou rolando, subindo. Deu nega, rapaziada, negona. Rapaziada, provavelmente vai sair uma série e eu vou ter que cortar aqui a terceira fase. Que bola bem enrolada e matada do Copel. O
Fernando, vê lá e fala aqui. Poxa, tá saindo amigos, hein? Tá saindo os amigos? Ô mandioca, vai sair sério, não é? Vai sair a sério, não é? Que vamos, rapaziada. Terceirona agora do João Vitor aí no canal. Vou estar gravando aí. Daqui a pouquinho vocês podem acompanhar aí lá na lista de vídeos. Que isso, ó, que bola que foi essa? Vou terminar esse jogo aqui, vou lá. Depois vou fazer a edição e vou juntar com outros jogos da terceira fase. Vou pausar aqui e vou filmar com outro celular o jogo do João Vitor, a série entre o Fernando de Juranda. A gente também vai estar organizando um torneio lá em Juranda. Maicão! Fazer o que mais? Tem chance de ganhar, nega. O cachorrão em cima do papel. Classificado para a próxima fase. Cachorrão. Tamo junto, rapaziada. E é isso. Vem no canal que agora eu tô pausando esse vídeo para poder gravar a série entre o Fernando ali e o João Vitor. Tamo junto?